Mas eles não ficaram muito satisfeitos com o resultado, então eles estão disputando agora no palitinho, onde cada um senta. E eu vou passar isso agora pro Lully, que pelo que ele, jeito que ele está falando aqui, a velocidade vai ficar muito mais legal do que eu enrolando. Valeu, Lully. Obrigado, Ednei. Alô, som 1, 2. Boa tarde. Nós vamos começar agora aqui um debate de geolocalização social. Geolocalização social, Foursquare, Twitter, Instagram e um monte de outros aplicativos, vão de Google a SMS, é um tema extremamente amplo e é um tema extremamente complexo. Como é que é? Pessoal, desculpa atrapalhar, esqueci de dar um aviso. Eu vou divulgar agora no Twitter, gostaria que o máximo de pessoas possíveis retweetassem. A gente vai tentar atingir o Super Swarm Badge no Foursquare. Aproveitar que a palestra é de geolocalização. Tem um badge que é para 1000 pessoas que nunca foi atingido aqui no Brasil. Então vou passar por aí fazendo um arrastão. E aí eu comecei a atrapalhar aqui, eu já passo a bola para vocês, porque o assunto é pertinente. Vamos ver se a gente consegue ser o primeiro Super Swarm Badge no Brasil. Voltando. A primeira pergunta, e a pergunta mais importante, é por que você faz isso? A pergunta mais difícil de explicar para quem trabalha com social media, para quem usa qualquer serviço de geolocalização, é explicar para quem não usa por que ele faz isso. É muito fácil você entender que uma loja está localizada no Foursquare. É muito fácil você entender porque uma marca resolve ajudar as pessoas e explicar um caminho no Foursquare. É muito difícil explicar porque uma pessoa, voluntariamente, diz que está em tal lugar. É mais difícil ainda você explicar por que uma pessoa faz check-in na própria casa. E por que ela faz isso e onde ela está. Talvez ela considere essa casa dela uma grande balada pública. Talvez não. Eu quero começar com uma história muito curta. Eu estava no Japão ano passado e eu precisava ir para o hotel carregando mala, não fazia a menor ideia de onde o hotel ficava. Encontrei 4 rapazes que falavam inglês, perguntei para eles, olha, vocês sabem o endereço? E mostrei o endereço escrito em desenhinhos. Os 4 sacaram o celular e disse, começaram a discutir entre eles e olhar para o celular, assim, mais ou menos uns 5 minutos depois, eles disseram, ah, é ali. E aí eu pensei assim, mas porra, tipo, não podia olhar a rua. Então, assim, a gente fica velho muito rápido. E esse tema, como todo tema muito novo, é o tipo do tema que leva a uma enorme incompreensão, um enorme mal entendido. E há muita gente falando um monte de coisas que não tem certeza exatamente do porquê que ela está fazendo. Por isso que, para essa mesa redonda, eu fiquei super feliz quando o Ednei me chamou para mediar, porque nós temos aqui 4 pessoas que têm 4 pontos de vista muito bacanas. E são essas pessoas que eu quero apresentar, para que a gente possa começar uma discussão bem bacana. São elas pela ordem, e a ordem faz sentido, vocês vão ver pelos temas. O Breno, que é diretor de, o Breno De Masi, que é diretor de arquitetura de software da Fingertips, que é uma empresa que desenvolve aplicativos para iPhone. Ok? O Léo Xavier, que é um dos donos da Pontomob, que é um dos pioneiros em mobile marketing no Brasil. A Fernanda Magalhães, que é diretora de operações da Mobext Brasil, que também faz vários artigos sobre tendências de mobile marketing. E o Rafael Siqueira, que eu conheci numa banca lá na ECA, que é fundador e CTO do Apontador, que é um dos primeiros serviços de geolocalização no Brasil, e que também é responsável pelo Apontador, pelo MapLink, pelo Imobilien, que eu não conheço, e Aponta Ofertas. O que é legal você ter essas 4 pessoas? E primeiro, a primeira coisa que assusta quando você vê essas 4 pessoas... Existe uma palavra que está quase presente no currículo de todos eles, que é uma palavra que nós vamos tentar evitar aqui essa tarde. Marketing. O que as empresas fazem em geolocalização? Eu quero mais é que morram. Como ganhar dinheiro com geolocalização? Eu quero mais é que morram. O que eu quero que vocês entendam, e a minha atuação como moderador e o meu pedido pessoal para cada um deles, é que a melhor forma que você tem de fazer uma ação e consequentemente ganhar um dinheiro, é compreender o ambiente em que você está e por que que ele é feito. Daí sim você pode fazer a atuação. Quantos de vocês não ouviram a bobagem de nego que quer criar um viral? Ou pior ainda, criar um viralzinho.
criar um viralzinho que funcione só em um lugar. E criar um viralzinho que funcione só em um lugar e que tenha a hora de terminar. Ou criar um viralzinho que seja mensurável. Vai para o meio do inferno, o cara não entendeu o viral. Então, o que nós queremos aqui é amplificar a compreensão de geolocalização e de tipos de serviços que podem ser feitos para isso. Para que quando você saia daqui, você não saia com a impressão que isso foi uma mesa redonda sobre Foursquare. Então, para começar, eu quero começar com o Breno, que foi uma das coisas que a gente conversou, que levantar alguns tópicos bastante simples. Primeiro é, geolocalização está diretamente ligado a você dar check-ins nos lugares com o seu telefone celular. Primeiro, isso é muito chato. Segundo, isso vai ser automático. Terceiro, esses lugares são meio que definidos toscamente. Você pode, no Foursquare, você podia no começo dizer que a sua casa era a Tiffany's. E o Foursquare, trouxa, acreditava. Então, o que é isso? Como que a gente faz isso? E quais são os problemas que a geolocalização precisa à medida que ela ganha escala? É o primeiro tema que a gente vai tratar. Boa tarde, né? Primeiro, obrigado pelo convite. E vou falar um pouquinho do que todo mundo está cansado de saber. Foursquare, agora Facebook Places, Twitter, localizador, entre outras coisas. Eu sempre lembro que no começo todo mundo virava para mim e falava assim, cara, você nunca ficou com medo de fazer um check-in? Aí na minha cabeça, muito, uns consideram modernas, outras nem tanto, eu falava, cara, não. Medo de fazer um check-in, de falar onde que eu tô, o que eu gosto, não é muito por aí. E daí você vai acabando usando, vai usando o Foursquare, usando o Google, até mesmo o Facebook Places, e você vai amadurecendo a ideia para que isso serve. Primeira coisa, por que uma rede social realmente existe? Uma rede social existe, um pouquinho para trás. Para trás, aqui. Tá valendo. Eu vou sentar, daí não corre o risco. Vamos lá, pronto, mais fácil. Acabou? Agora melhorou, vamos lá. Pra que... Por que eu faço check-in em algum lugar? Daí o pessoal fala assim, no começo o Foursquare era fazer check-in pra ganhar os badges, né? Pô, eu tenho um badge daquilo, eu tenho um badge disso, eu sou super star, eu sou super mayor, eu sou o prefeito não sei da onde, e daí você esqueceu de dar check-in em um lugar. E aquele seu amigo mais sacana, e aí voltava da padaria e ficava dando check-in. E você, todo mundo acabou vendo que isso era uma grande bobagem. O Foursquare é muito mais do que isso. É uma forma de você conseguir se expressar pelos lugares que você vai, criar perfil de pessoas. Isso é importante pra caramba, não só para as marcas, mas para todo mundo entender os locais que você participa e onde você vai. Uma coisa que eu sinto muita falta, e eu acho que o pessoal vai acabar concordando, é uma base comum de localização de pontos, né? Geocodes. Hoje em dia eu ainda consigo criar o que eu quiser em qualquer lugar. Eu posso chegar aqui no meio da Campus Party, tem aqui o ponto oficial, mas eu crio evento de geolocalização, entre outras coisas. Isso deve acabar em breve. Outra coisa que a gente pode, ou não, é começar a usar mais as partes do Google Latitude, né? Que é com check-in automático, que realmente é um saco você fazer check-in. E lá, lógico, tem filtros de segurança. Todo mundo cai sempre na questão, e a segurança? Você vai fazer check-in em casa? Você não vai fazer check-in em casa? É outra coisa que também tem que ser aprimorada. Eu tenho certeza que a gente vai acabar reconhecendo e tendo recursos para isso. E determinar quanto limite de check-in, aonde você quer. Você vai poder marcar pontos onde você não quer que seja localizado. Você, eu não quero que na minha casa eu tenha o check-in. Então eu determino quais pontos são e aonde isso não vai acontecer. Mas por que, agora voltando um pouquinho, por que isso é importante? Que eu já tinha falado lá de eu conseguir preparar o perfil, definir o perfil das pessoas. Não só isso, isso é utilidade mesmo. Sabe, para mim, Lully, obrigado. É utilidade. O Lully contou uma história interessante, que ele estava no Japão e foi perguntar para o pessoal. Imagina a quantidade de informação colaborativa que você consegue pegar de cada ponto ou a cada comentário. Hoje em dia o usuário ele não está muito preocupado em saber o que um redator escreveu. Eu quero saber a opinião de pessoas. Eu vou num restaurante porque o Léo comentou, não é porque saiu numa revista. Eu vou num evento porque o Lully participou e falou que é legal pra caramba. Eu vou num lugar onde tem buzz. Eu quero entrar no meu Foursquare e ver onde que as pessoas estão no momento, os meus amigos, o que estão fazendo. Por isso é importante a era do check-in, né? E tá, ao mesmo tempo acaba caindo aquele negócio, pô, vou dar sempre check-in? Não vou. Então vamos pro check-in automático.
Outra coisa que a gente pode fazer no Brasil, o Brasil ele é muito modista, né? A gente sempre tenta copiar tudo que o americano faz. Pô, eu tenho um negócio americano, posso ficar legal, vamos começar a fazer campanha publicitária, que o Lully pediu para não comentar. Mas, não, cara, não é isso que faz o sentido. Eu não quero ganhar desconto em supermercado, eu ganhar uma taça de champanhe se eu fizer o check-in no restaurante X. Eu quero algo a mais. Eu quero poder expressar a opinião e falar o que eu sinto, o que eu gosto. E por isso que ela é importante. Isso ou na Campus Party, vendo uma palestra e que me agregou. Então, vou lá, faço o check-in e falo isso. Ou então, quando você está com o check-in automático, é deixar a opinião depois. Outra coisa que hoje evoluiu muito foi o Instagram, né? Aquela, meu, rede social de fotografia muito legal, todo mundo quer saber por que ela pegou. Será que foi por causa do Twitter? Será que foi por causa da geolocalização? Ou foi simplesmente pelo fato de colocar efeitos em foto? Alguém já parou para pensar que realmente, se não tivesse geolocalização, não era tão legal, mas se fosse um aplicativo só para eu postar efeitos de foto, também seria bem legal? Pode ser. Então, essas redes sociais com geolocalização, acredito que vou evoluir muito. Não comentei nada de realidade aumentada, isso dá para explorar coisa para caramba, eu acho que a galera ainda vai comentar bastante disso. Dá para a gente fazer cada vez mais, utilizar isso em demais devices. Eu acredito que a área do mobile hoje é mais forte, só que isso vai explorar para o seu GPS. Então, você está no seu carro, o GPS está conectado no Foursquare ou em qualquer outra API, ele pode fazer check-in, você pode saber o estacionamento que ele está, você pode ver quais são os restaurantes próximos com o maior número de pessoas. Eu vou num teatro, pô, deixa eu ver quantas pessoas estão naquele teatro para ver. Eu vou fazer uma rota, Assim, é muito importante que a gente tenha uma base única e que as pessoas realmente utilizam, que quanto maior o número de informação, mais legal fica para todo mundo. Eu acho que da minha parte é isso, passar para o Léo agora. Uma coisa só, quer dizer, você falou uma coisa importante que eu acho que vale a pena desenvolver um pouquinho. Quando você fala de qualquer aplicativo, como um Instagram ou como um Foursquare, eles normalmente são efeitos pirâmide, né? Quer dizer, o Instagram não seria possível 2 anos atrás, um Foursquare não seria possível 4 anos atrás. Como que você faz para quebrar a cultura de gente que tem medo disso? Porque cada vez mais, eu conversei outro dia, ontem eu estava jantando com uns velhos, os caras eram uns 10 anos mais novos que eu, e os caras estavam ali assim, desesperados, porque todo mundo sabia onde você estava. Ou uma história, lembra? Que o cara, na Alemanha, o cara morre de medo do Google Street View, manda borrar a casa dele. Manda assim, idiota, se a sua casa está borrada, ela se tornou muito mais importante do que as outras. Então, como que você... O que você faz para quebrar esse tipo de barreira, que é uma barreira que você deve enfrentar bastante? Hoje, a gente sempre volta com o que o Lully falou, mas segurança. Ah, por que eu vou falar e qual que é o receio, qual que é o medo, o que acontece? Cara, eu, sinceramente, não tenho tanto receio de colocar check-in. Uma das dicas que eu dou, minha mãe começou, eu fui ensinar minha mãe a usar a Foursquare, cara. Foi a coisa mais engraçada. Ela virou pra mim e falou assim, vou fazer o quê? Minha mãe não é tão velha assim, mas tem 48. Né? Então, teoricamente, já seria... Daí eu falei, ah mãe, usa o Foursquare. Expliquei pra ela tem iPhone, tem iPad, achou legal, né? A criança, não, vai... Daí, minha mãe, eu devo fazer check-in no salão, no supermercado, não sei o quê, e o medo. Daí eu falei, mãe, você tá com medo? Então faz check-in. Ah, é o seguinte, faz check-in depois que você saiu. Faz um check-out, não um check-in, faz um check-out. Na hora que você estiver saindo, você faz o check-in. Isso pra segurança. Mas pra mim, o principal, por que eu faço o check-in? Cara, é ver meus amigos, eu quero saber quem tá perto, o Foursquare é tão legal. Eu chego num lugar em comum, consigo ver as pessoas e clico lá e vejo o que estão fazendo em volta. Isso é um ponto que eu acho super interessante. Questão de segurança, faz check-out e não faz em pontos principais, igual eu não faço check-in na minha casa. Ninguém precisa saber que eu tô na minha casa, pô. O pessoal precisa saber que eu tô no evento. O pessoal precisa saber que eu tô indo pra uma balada. Pô, vou lá na disco, faço o check-in lá. Ou vou num restaurante, ah, que legal. Chamar o Léo pra jantar, ó, Léo, já tô aqui, ó. Faz o check-in, quer vir? Ou tô perto de algum lugar que o Léo tá. Tô chegando ali perto da Ponto Mob, pô, o Léo tá na Ponto Mob, ó, tô aqui na frente. Sai, atravessa a rua pra tomar um chopp comigo, meu. Então, é muito mais importante, por isso tem a ver com rede social. E isso que tem que tomar cuidado. Brasileiro, ele sempre quer ser o melhor em tudo. Eu até brinquei na última palestra que eu falei, que por que o Foursquare não decola no Brasil? Porque a galera, ela quer ser assim sempre primeira. É a mesma coisa que eles fizeram com o Orkut, a gente entra pra detonar. E não é pra detonar, a gente tem que entrar pra usar, pra curtir. A gente tem que entrar, não é pra chegar pra ser o primeiro.
tem que aproveitar o que a rede social pode te agradar. Então eu não vou fazer check-in na farmácia. Entra lá no meu Face, no meu Facebook. Eu não faço check-in em farmácia, eu não faço check-in em casa, eu não faço check-in no supermercado. Eu faço em realmente que eu acho que vai ser relevante para um próximo. Então assim, meu amigo, ele precisa saber que eu estou aqui? Faço check-in, senão não uso. Eu faço check-in na ECA porque eu quero que os alunos saibam que eu estou lá. Né? E quando eu não quero que os alunos estão lá, eu faço check-in na FEA e continuo na ECA. Ah, então cadê o Lula? Pô, você está almoçando lá na Faculdade de Economia e tal, eu estou na minha sala em paz. Mas uma coisa que a gente fala, muita gente fala em Big Brother, né? A ideia do Big Brother, que é um grande irmão visitando você. E eu, um dos melhores contra-argumentos para isso é que se várias pessoas distribuem várias informações ao mesmo tempo, você não tem nenhuma pessoa vigiando você. Quando você anda na cidade de São Paulo, todos os prédios fotografam a sua cara e pegam o seu RG. E nenhum desses prédios tem informação suficiente de você. Então a questão é, não há nenhum problema em você distribuir informação. Há problema em você centralizar, controlar, fechar essa informação. E quanto mais social for essa informação, menos fechada ela será. E com isso a gente passa lindamente para o Léo, que vai comentar um outro aspecto. Léo, a gente, para não ter a microfonia, a gente está mantendo o mesmo microfone. Vai comentar um outro aspecto dessa história, que é o aspecto da inclusão. Afinal de contas, o Brasil é a Belíndia, né? Tem uma parcela de Bélgica, uma parcela de Índia, e a Bélgica ignora a Índia ignora a Bélgica, mas realmente o que faz dinheiro no Brasil nunca é e nunca será a Bélgica. Então, para ter uma ideia de como geolocalização chega nos lugares, hoje que finalmente o Orkut está começando a perder o fôlego, e que agora finalmente você tem Foursquare, Facebook crescendo no Brasil inteiro, é que eu quero passar a bola para o Léo. Obrigado, Lully. Obrigado, obviamente, ao Ginei, que me convidou para estar aqui. Bom, moçada, a ideia aqui é rapidamente eu dividir com vocês um pouco da minha visão sobre como a gente pode e deve encarar esse novo mundo de mobilidade e fugir um pouco da armadilha que a gente tem quando a gente pensa em inovação como sendo a ponta da nova tecnologia. Então, aqui a gente falou e vai falar muito de aplicativos, óbvio. Estou vendo muita gente aí com iPhone, com smartphone. Só que a gente não é padrão para o mercado brasileiro, infelizmente. Não necessariamente só em uso de tecnologia, mas fundamentalmente em poder de consumo das novas tecnologias. Mas antes disso, acho que uma coisa importante, né? ECA, eu também passei uns 3 meses lá na ECA, e a gente estudou que, na comunicação, o pensador, o McLuhan, ele dizia que o meio influenciava fortemente a mensagem, né? Que você fazer a mesma mensagem em meios diferentes, TV, rádio, jornal, falar de uma pessoa para outra, ela pode ter novos significados. E isso é muito importante quando a gente vem pensar no meio, que é o meio que está na mão de todo mundo. São 203 milhões de celulares no Brasil, são 150 milhões de pessoas com aparelho. Então, o celular é um grande meio. Meio é mídia, o celular é uma grande ferramenta também de mídia. E, obviamente, é de inclusão digital. Agora, uma coisa muito importante quando a gente vai para esse mundo de mobilidade é que não só o meio passa a ser muito importante, mas a contextualização também. Então, se a gente dizia que na época de internet conteúdo era rei, é também tão verdade dizer agora que no mundo da mobilidade o contexto é rei. Porque a mesma mensagem, dependendo do momento em que você recebe ou onde você recebe, contexto mais localização, ela vai ter mais ou menos importância para você. E avançando nessa ideia de pensar outras formas de conteúdo e pensar contexto e localização, é fundamental também pensar além dos aplicativos. Até porque, se a gente parar para pensar, iPhone hoje no Brasil não deve ter muito mais que o quê? 1 milhão e 200 aparelhos. São 200 milhões de linhas, é só fazer a conta. Não sou muito bom disso, mas deve dar um 0,4, 0,5% de penetração. É muito pouco. Para a maioria das pessoas, para a maioria das marcas, para a maioria das empresas, tem que se falar de business também, não tem jeito, isso é muito pouco relevante. É bem verdade que o Android cresce de maneira explosiva, BlackBerry também, outros smartphones, mas a verdade é que se a gente fica preso só ao mundo de aplicativos, a gente limita o que a gente tem de potencial de geolocalização. Não sei se vocês sabem, mas os fundadores do Foursquare tinham sido os fundadores também da Dodgeball. Dodgeball era um serviço que foi comprado pelo Google, e o Google enterrou. O que era o Dodgeball? Era uma rede social
e aí estava em 22 cidades já dos Estados Unidos quando eles compraram, e que era o seguinte, é, Orkutão, né, rede de relacionamento, social de relacionamento, e aí eu pegava lá e dava o, tinha minha crush list, as pessoas que eu queria, então tinha lá a lista do Breno, tinha lá a Fernanda, eu falava, ah, Fernanda, até aqui, né, dá para o gasto. Então eu colocava ali a Fernanda na minha crush list. E aí, se a Fernanda se aproximasse a 20 quarteirões de onde eu estava, perdão, 10 quarteirões de onde eu estava, apitava o meu celular, como SMS. Eu recebi um SMS dizendo, olha, a Fernanda, que é da lista do Breno, que você já tinha colocado ali na sua crush list, está aqui do lado. Quer dar um chavequinho nela? Pô, quero. Então, disparava um SMS e dizia o seguinte, ô, Fernanda, o Léo, que é amigo do Breno, está aqui do lado e quer falar com você. Você quer falar com ele? Quero. E aí os dois passavam a trocar mensagem em SMS. Essa foi a origem da turma que fundou o Foursquare. Ao mesmo tempo, nos Estados Unidos, tinha uma outra rede social de relacionamento também, que era baseada em internet móvel, não baseada ainda no mundo de aplicativo, chamava Socialite. E tinha uma coisa muito bacana, porque tinha esse quê de Foursquare, de restaurantes bacanas, lugares legais que eu quero ver. Imagina, estou aqui e quero comer um restaurante japonês no Itaim. Onde tem? Procurava, geolocalizava, internet móvel. Agora, tinha uma coisa muito bacana, que eram as camadas que vinham essas recomendações. Primeira camada, obviamente, é dos seus amigos. Né? Então, quem você seguia ou quem te seguia, era a primeira camada que vinha de recomendação. Segunda camada de recomendação, de pessoas com o seu mesmo perfil, pessoas parecidas com você. E a terceira camada, indicações gerais. Né? Tem tais restaurantes japoneses aqui. Então, reforçando, né, esse laço de rede social e de movimentação. Isso que a gente tem que começar a perceber, não é? Que as pessoas, nós, né, somos pessoas e nós nos movimentamos. Então as redes sociais vão ser cada vez mais pensadas para isso e acessadas em movimento. Então é engraçado, né, que 25% das pessoas já tweetam em movimento do seu celular, 40% das pessoas já acessam o Facebook do celular, 100% das pessoas acessam o Foursquare do celular. E isso é o que vai acontecer cada vez mais com as redes sociais. Elas vão ser pensadas e preparadas para as pessoas que, como todos nós, se movimentam cada vez mais. Nós não ficamos parados. Então, essa é a grande mudança que eu acredito que aconteça daqui para frente com essa popularização do uso de telefonia. E aí, voltando ao mercado brasileiro e um pouquinho de inclusão, porque daqui a pouco eu fico falando 20 minutos também, mas é importante pensar também outras camadas de tecnologias mais inclusivas, que possam proporcionar maior inclusão. Saindo do mundo de aplicativos, a gente tem a internet móvel. Né? Hoje, Folha apontou há 2 semanas 21 milhões de pessoas acessando internet 3G no Brasil. Isso é muita gente. Isso é o que tinha de internauta web na última Copa do Mundo, em 2006. Tinham 22 milhões de internautas PC no Brasil. A gente já tem esse mesmo número de pessoas acessando a internet no celular. A TIM cobra 50 centavos por dia, a Claro 39 centavos por dia. Cada vez mais B e C vão entrar na internet móvel. Então, soluções de geolocalização baseadas em internet móvel, não necessariamente só no mundo de aplicativos. Baixando mais uma camada, Bluetooth. Né? Bluetooth tem o problema de necessitar de um ponto físico, mas, ao mesmo tempo, tem a vantagem de que, hoje, mais de 75% dos telefones vendidos no Brasil têm Bluetooth. E, cada vez mais, as classes C e D usam isso fortemente. Não ter dinheiro não quer dizer que você seja burro, muito menos digitalmente. E C e D já descobriu que o Bluetooth é a melhor ferramenta para trocar conteúdo de graça. E como o Bluetooth funciona para geolocalização? Fácil. Pontos instalados de Bluetooth em diversos locais, todos conectados à internet, ele captura uma coisa que não é o número do celular, é o MAC address, é o chassi do telefone celular. Então, com as máquinas conectadas à rede, eu consigo saber que eu passei ali na casa do Rafael, depois eu passei em frente à loja de não sei quem, em frente ao escritório da Fingertips, e aí a gente consegue ter com Bluetooth, que é uma tecnologia muito mais acessível e não tem custo, né? Não tem custo fazer e utilizar Bluetooth, você tem uma saída muito interessante para ações que utilizem ou busquem geolocalização. Não só o push, não só a entrega de conteúdo, não só para o uso de marketing, mas o reverso também. Tem projetos na periferia de Londres, em que a rede Bluetooth convidando a população, geralmente excluída nas periferias, a tirar fotos, fazer vídeos, gravar áudios e subir isso gratuitamente via Bluetooth, já no ponto mais próximo de onde aconteceu aquele problema ou tem aquele problema. Baixando mais uma camada e para fechar, tem o SMS, né? Todo mundo manda, todo mundo recebe, todo mundo sabe fazer, todos os aparelhos conseguem fazer isso. E não custa lembrar que há 3 ou 4 anos o Foursquare surgia
com o conceito de uma comunidade de SMS. Então, voltando da base para cima, pensar SMS, Bluetooth, internet móvel e aplicativos. A melhor opção é dar opções. A gente tem que entender que existe uma diversidade muito grande de culturalmente utilizar mobilidade ou utilizar tecnologia, mas, fundamentalmente, a gente tem uma barreira de pobreza. Então, entender e respeitar isso, acho que é fundamental para que a gente tenha iniciativas bem-sucedidas de utilizar a geolocalização, seja para serviço, seja para marketing, seja para relacionamento. Obrigado. Muito bom. Quero ver, hein? Coisa vai ficando quente, assim. Tá achando que é fácil? Digital é inclusão. Celular é mais inclusão ainda. Quando a gente fala em celular é inclusão, você tem uma ideia básica quando você pensa em uma pessoa que presta um serviço e que não tem um endereço fixo físico. Como, por exemplo, alguém que te preste um serviço pequeno, como um sapateiro, uma costureira, um chaveiro ou como um feirante. Até o telefone celular, o que você tinha pessoas que eram tanto paisanos quanto eram os passantes da Idade Média. A partir do instante que você dá o número de celular para um feirante, esse cara se transforma em cidadão. Por quê? Porque com esse telefone celular, ele passa a ter um endereço onde ele é encontrado. Existem cidadelas na Índia que o número da casa, aliás, que a casa não tem número. Por quê? Porque a rua não tem nome. E em cima do número da casa, o que você tem? Você tem um número enorme ali em cima, que é o número do celular do cara. Por quê? Porque o número do celular é o verdadeiro endereço do cara. Vai esquecer a carteira aí, filho. O número do celular é o verdadeiro endereço, é o único endereço que realmente importa. Quando você pensa que você não sabe o número do telefone fixo dos seus amigos, porque ele pouquíssimo importa, vai chegar lá, vai dar numa secretária eletrônica que ele não vai ouvir mais tarde, então você percebe qual é o potencial de inclusão. Coisa que conversava com o Léo um pouco antes da apresentação é a ideia de pequenas ideias que podem ser realizadas para a inclusão digital dentro do telefone celular, como, por exemplo, você colocar um cartório dentro do telefone. Por quê? Porque quem usa cartório mesmo é classe C e D. Classe A e B, quando precisa de cartório, ou manda um boy, ou pede licença no trabalho e foge para lá de carro. Classe C e D, às vezes, precisa, e precisa de muito mais atestado, muito mais certidão, muito mais documento, muito mais autenticação do que os outros, e não pode matar o trabalho para chegar lá, e vai perder 4 a 6 ou 8 horas para conseguir uma firma autenticada. Pensando nessas coisas, você pode pensar como é muito fácil enfiar um cartório e produzir uma certificação para o cara pelo celular e enviar para ele pelo correio. E um monte de outras coisas que são muito pequenas, que não demandam um plugin do Instagram para o Flickr, e sim coisas muito mais simples. Então, na verdade, o que hoje a gente está tendo é o que nós começamos a chamar de realidade mista, em que a ideia da realidade aumentada começa a se misturar com a realidade vivida pelas pessoas. O Foursquare, às vezes, é difícil de explicar para as pessoas. Por quê? Porque é um bando de nerd brincando de esconde-esconde ou de acha-acha, quando eu não tenho nenhum efeito palpável disso. Quando eu posso usar o Foursquare para achar um táxi, a coisa muda de figura. Quando eu posso usar a realidade aumentada para me orientar em um caminho difícil, por exemplo, do metrô Jabaquara até aqui, e a coisa muda completamente de figura. Então, para onde vai a geolocalização e que coisas podem ser feitas e já estão sendo feitas agora e que pode ser feito daqui para frente é o que a Fernanda vai falar para vocês, que é a próxima parte. Por favor. Bom, dando continuidade, em termos de efeito, o que a gente usa em marketing é a palavra relevância. Ok, check-in, check-out não faz relevância. Agora imagina você que esteve no show da Amy Winehouse ou que vai para o show do U2 e vocês têm o mesmo problema em comum, se não forem de carro, é claro. Ou seja, imagina que você está chegando, saiu do show, aquela multidão que você sabe que você vai ter que andar até a rodoviária Tietê porque não existe táxi. O que você poderia fazer num caso desse, utilizando uma ideia e uma conta de Foursquare? Esse tipo de pequenas ideias que eu vou colocar aqui daqui para frente é o que eu gostaria que inspirassem vocês a vocês pensarem diferente e pensarem coisas úteis e que gerem relevância. Então, por exemplo, tem um case que virou um case clássico, basicamente, um taxista
ele tinha uma conta de Foursquare, ele fez essa conta em setembro do ano passado, e o que, que ele gastou? Ele gastou, sei lá, R$50 para poder montar dois banners, dois adesivos, adesivou o carro dele de um lado e do outro, com aquele logo azul do Foursquare, tipo Nearby Offers, e ele falou o seguinte: quem me der um check-in ganha 10% de desconto. E basicamente lá no Foursquare você consegue ver a localização desse táxi. Então você podia falar assim: uau, esse cara está perto de mim. Por quê? Porque eu estou conectada a ele, consigo ver a rota em que ele está fazendo o trajeto. Eu consigo mandar uma mensagem de Twitter para ele falando assim: olha, eu estou aqui na frente do Morumbi, será que dá para você me pegar no portão número 2, entrada A, entrada B, enfim, que seja. Então, quer dizer, é mudar o conceito da aplicação para coisas relevantes. Então, isso é um case verídico, ou seja, tem um taxista em Barcelona, vocês podem jogar aí táxi Oviedo, que basicamente vocês vão conseguir recuperar o case. O cara montou uma conta no Foursquare, ele queria mais visitas e queria que aumentasse o tráfego e as corridas que ele fizesse. Ele falou: 10% para quem me fizer um check-in no Foursquare. E ele atende os usuários que faz o check-in do Foursquare e envia o endereço por Twitter na mesma seriedade com que aqueles que ligam para o celular dele. Então, quer dizer, é uma pequena coisa, uma pequena ideia que faz ter sentido utilizar o Foursquare. Porque eu, se eu tivesse às 2 da manhã, cansada, depois de estar 8 horas em pé, querendo um táxi, eu ia pagar R$1 milhão para poder saber cadê o táxi do meu lado e que está disponível e aonde que eu posso pegar. Então, esse é um exemplo clássico. Então, isso é uma forma de você já usar o mapa existente, a realidade e o conceito que a gente está fazendo para poder fazer as coisas virarem funcionais e úteis. Agora, vamos mudar para um outro exemplo. Imagina você está fazendo o caminho de Santiago de Compostela, basicamente eu fiz o ano passado, e você tem uma série de mapas, informações difusas, que é basicamente o guia de uma pessoa que faz qualquer viagem. Então você não sabe o mapa, você não sabe pontos de interesse. Ok, na web a gente já sabe que já existe isso, ou seja, você entra num site, você olha a sua cidade, você tem pontos de interesse, shows, facilidades. Agora imagina isso na palma da sua mão, num lugar que não tem estrada, não tem rede, não, ou seja, é montanha, chão, terra, e de um ponto ao outro vão ser de 15 quilômetros a 20 quilômetros de distância. E a única coisa que você tem é uma mochila, os seus pés, poucas coisas na mochila, que pode ser 10% do seu peso, e o seu celular. A partir do momento que você baixa um aplicativo em que você consegue, baseado na sua localização, encontrar tudo o que está ao redor, e até saber o número de vagas disponíveis no próximo albergue, porque caminho de Santiago, quem fez sabe, você tem que chegar cedo, porque senão corre o risco de você não encontrar lugar. E o próximo albergue seria daqui a 5 quilômetros, 15 quilômetros, aonde que tivesse um mosteiro mais próximo. Então, quer dizer, existem coisas que a geolocalização em si, ela consegue mesclar em termos de serviço, localização e utilidade. E, associado agora à realidade aumentada, além de você ver a lista detalhada, você pode simplesmente plotar isso em 3 dimensões na palma da sua mão. Então, quer dizer, você consegue ver aonde que está o banco, aonde que está a farmácia, qual o caminho, qual a rota mais curta. Isso são tipos de possibilidades que o mundo digital, ele começa a possibilitar em termos de realidade agora, ou seja, o que está acontecendo em 2009, 2010, ou seja, 2009 com o lançamento de aplicativos, iPhone, entrada com Android, ou seja, a realidade aumentada, ela já está acontecendo e ela se torna extremamente relevante porque ela consegue entregar tudo o que você teria na sua casa, no seu computador, na sua mão, com a mesma qualidade. E o último ponto que eu gostaria que vocês refletissem é basicamente criar campos virtuais. Aí vocês vão falar: ih, é o Second Life. Eu falo assim: é o conceito do Second Life, mas de uma forma de sucesso. Eu não tenho nada contra o Second Life, eu acho que ele chegou muito antes do tempo dele. Se vocês entrarem na parte de Cannes e jogar aí Butterfly, quem está online vai conseguir ver o vídeo e o conceito, e eu aconselho vocês verem, esse é o futuro. Ou seja,
você consegue criar um campo virtual que ele vai ser híbrido ao real, ou seja, você pode falar que aonde você vai conseguir ver essa realidade aumentada vai ser, sei lá, no McDonald's da Paulista, vai ser na faculdade XPTO, enfim, vão ser em vários pontos, ou seja, você cria os pontos de localização aonde que você consegue interagir com uma realidade. Então, você abre um aplicativo de realidade aumentada e você sai à caça de interação. Então, você chega no ambiente, você consegue abrir o aplicativo e visualizar coisas em 3D. E você pode montar conceitos relevantes. Então, imagina uma marca. Vamos falar Coca-Cola, porque basicamente é uma grande marca e de conhecimento de todos. Qual que é a dificuldade dela? Ah, é branding? Nem tanto. Às vezes pode ser vendas. Imagina você entrar no McDonald's, você abre o aplicativo, você plota o aplicativo e você vê lá uma garrafinha flutuante de Coca-Cola, aquela coisa do sonho, né? Factory Dreams. E de repente você capta com seu celular e é uma oferta especial. Ah, compre uma Coca-Cola e ganhe um, sei lá, um Big Mac de graça. Então, quer dizer, consegue virar oferta. E aí você fala assim, pô, mas que legal. E será que não tem jeito de eu socializar esse tipo de informação com os demais? Claro, ou você pareia o seu celular, ou você automaticamente posta essa oferta, em vez dela ficar no seu mundo, para os seus amigos no Facebook, no Twitter. Ou seja, você distribui essa informação. Então, eu gostaria que vocês fizessem uma reflexão associando o modelo de Second Life mais o conceito de realidade aumentada que vem sendo fortemente utilizada, e isso não é tendência, é realidade para o que dá para ser feito daqui para frente. Ok, 5% de uma população é pouco? Não sei. Essa é a pergunta, depende do que você quer fazer. Outra coisa, se você tem uma determinada compatibilidade, a tecnologia ela muda. No Brasil, acho que são 28 meses para você trocar de celular. 25 a 28 meses você troca o seu celular. Então, a gente absorve a tecnologia. Vai ter uma base? Vai. Agora, imagina você, que é um taxista, e você consegue impactar 1.200.000 pessoas. Se você tiver com 6 mil pessoas, ou 300, sei lá, 20 naquela noite, para você já faz sentido você ter esse tipo de tecnologia. Então, não é relevante, a gente tem que ver a questão de compatibilidade, mas não deixar a questão de compatibilidade tecnológica ela blindar o pensamento. Vamos projetar para o futuro e ver ideias reais e factíveis que dá para fazer no presente. É isso. Muito bom, muito bom, muito bom. Vejam, esse é um ponto importante. Google já foi um luxo. Sabe, você pensar em buscar no Google uma empresa antes de ir para lá, buscar no Google uma pessoa antes de ouvi-la, buscar no Google um livro, já foi um luxo. Já foi um luxo você sair de uma festa tarde, o cara falar do carro dele, e você está querendo comprar um carro, e você ouviu o cara falar bem do carro, você vai na concessionária porque você não tinha o Google. Hoje em dia, o Google responde aquela pergunta mais básica de todos os tempos, que é mesmo? Hã? Então alguém fala assim, nossa, eu sou foda. Você vai no Google e pergunta, é mesmo? O Google fala, não, não é. Você vai a uma empresa e fala para você, eu tenho o maior porta-malas da categoria. E você vai no Google e pergunta, é mesmo? E o Google diz que não. GPS já foi luxo. GPS já foi uma coisa esquisita. E hoje, GPS, bom, daqui a pouco o GPS vai ser, seguido do celular, o maior causa de acidente de trânsito, né? Porque o cara fica ali. Você está chegando em casa. Oi, vire à esquerda agora e você está em casa. Ah, espero que o GPS logo diga, tem um ciclista na sua frente, né? Que, por enquanto ele não diz. GPS já foi... lembra que você ligava para a pessoa, olha, você vai lá e entra à direita, e depois à esquerda, depois do caminhão amarelo você vira à direita, e se tiver uma pomba em cima da árvore, é a terceira garagem à esquerda, sabe? Era um inferno. Você tinha que imprimir coisas, ou tinha que imprimir mapas. O GPS te deu isso, e deixou de ser um lixo, deixou de ser um luxo e passou a ser realidade. A ideia do apontador, há muito tempo atrás, é um exemplo clássico de como usar a internet para te levar para um lugar e para o outro. Do mesmo jeito, você usar geolocalização e você usar aplicativos também, ainda hoje, é um luxo e ainda é pouco efetivo. Mas ninguém tem a menor dúvida de que, em breve, pode vir a ser um cenário bastante real. A ideia de expandir
essa marcação e essa geolocalização para um mundo que não existe, para um metaverso ou para um universo paralelo, é uma realidade cada vez mais possível. Ora, o que nos leva a perguntar, mas, afinal de contas, o que que muda de verdade com isso? Todo mundo sabe que quando eu dou check-in num lugar, eu estou registrando um monte de coisas. Eu, para fazer um teste no final do ano passado, eu peguei um desses aplicativos que registram jornada, liguei no meu telefone e deixei ele ligado durante 25 dias. E fui para todos os lugares livremente. E ele traçou num mapa de São Paulo qual era a minha trajetória. E eu morri de vergonha, porque eu moro num bairro pequeno de uma cidade pequena. Porque o tamanho da cidade de São Paulo, para mim, ela cabe mais ou menos dentro de duas cidades universitárias. E eu duvido que a cidade de São Paulo de vocês seja muito maior. A gente não tem muita noção, mas quando você pega o ambiente que você circula, você percebe que esse ambiente é, na realidade, muito menor do que parece. Como que a gente consegue esse dado? E para que que serve esse dado? Que tipo de dado a gente está conseguindo coletar hoje? E que tipo de inteligência esse novo dado dá? Todo mundo sabe hoje em dia que você não pode montar um portal de e-commerce ou um serviço web sem ter métricas. Porque com métricas ajuda você a saber de onde o cara veio, o que que é efetivo, por que que o cara sai, em que ponto ele sai. Agora, se geolocalização me dá esse monte de métricas, métricas que eu nunca pensei serem possíveis, o que que eu consigo medir a partir delas? E é exatamente disso que o Rafael vai falar. Quer dizer, qual é o futuro da inteligência, de inteligência como mensuração de mercado, agora que eu consigo medir onde o cara está, o tempo que ele passa e o que ele faz lá, o analytics da vida real. Obrigado, Lully. Boa tarde, pessoal. Eu trabalho com localização, hoje vai fazer praticamente 11 anos. Tá? O apontador, quando ele foi pensado em ser o Yahoo do mundo mobile. Era você estar na rua, na internet você encontrava tudo. O que a gente queria mostrar é encontrar todos os locais que estão ao seu redor. A informação de trânsito que está na sua rua, qual é o clima que vai ter ali, qual o cupom que você vai ter, a oferta que tem na sua região. Muito cedo, isso era 2000. Hoje, em 2010, tudo isso é possível. Tá? Tem uma frase do Bill Gates que ele fala desde a década de 80 que é muito legal. A gente superestima o que vai acontecer em 2 anos e subestima o que vai acontecer em 10. Se a gente pega o que revolucionou hoje, esse mercado de localização foi o iPhone. Ele não existia 3 anos atrás. 2/3 de toda a receita da Apple vem de produtos que não existiam 3 anos atrás. Esse mundo está mudando e está mudando muito rápido. Tá? Quando a gente... O que é geolocalização? Geolocalização não é só check-in. Geolocalização é você trazer tudo do mundo real para o mundo virtual. E como é que se organiza essa informação? Com a latitude e longitude. Onde é que entra o contexto social? Na hora que você vincula aquela latitude e longitude a um local. Aí você começa a saber aquelas fotos daquele local, as pessoas que estiveram lá, estiveram com tais amigos naquela região, você começa a mexer com as experiências das pessoas. As pessoas lembram daquele momento legal que tiveram numa região. Deixa uma avaliação no apontador do que você acha daquele local, ou próprio, deixa uma dica no Foursquare. Isso é geolocalização. Geolocalização é quando você traz tudo do mundo real para o mundo virtual. O que que o apontador começou a fazer? Ele cansou de fazer tudo sozinho. Começamos em 4 pessoas dentro de uma sala, hoje já somos 130 em 2 andares, mais um escritório no sul, e a gente abre a nossa tecnologia. Assim como o Google abriu a tecnologia dos mapas, o apontador abre todo o banco de dados dele. É informação de preço de gasolina dentro dos postos. Os filmes que estão passando naquele momento dentro do cinema. Todos os locais da região. O que as pessoas estão falando dos locais. As ofertas dos clubes de compras. Uma das coisas de location, de geolocalização, que mais cresce nos Estados Unidos se chama clubes de compra. E explodiu no Brasil. É R$1 bilhão de faturamento no primeiro ano, num novo mercado que veio. E ele é totalmente baseado no mundo real. O online só serve para você trazer pessoas até o local físico. É isso que o Foursquare faz. Ele leva as pessoas do online, as pessoas que estão ao redor de você, que estão conectadas a você, a dentro de uma loja. O que todo mundo está buscando?
é como monetizar em cima disso. Monetizar em cima disso é você pegar, ir no pequeno anunciante. Esse novo mercado é o principal concorrente das páginas amarelas. É o check-in marketing, é você garantir que a pessoa foi até o local. Tá? E o que, que a gente, do lado do desenvolvimento, começa a coletar informação? Aquela pessoa busca informação de trânsito de manhã em tal local sempre, e à noite ela busca, no final da tarde, entre 5 e 8 horas da noite, informação daquela outra região. Então você sabe onde a pessoa mora, onde a pessoa trabalha, anonimamente. Pessoas buscam imóveis próximo do trabalho ou próximo de onde estão acostumadas a morar. A gente começa a mexer com o comportamento das pessoas, cruzando informações de localização, dando para elas serviços e outras informações. É isso que acontece. Essas aplicações estilo Foursquare, o Apontador brinca desde 2008, ele lançou um serviço chamado Onde Estou, onde a gente fez alguns testes. Você começava a mapear o comportamento das pessoas, no meu perfil, você conseguia ver que todo dia, tinha um monte de dia de manhã que eu estava dentro da USP. Eu não estou mais na USP desde 2005. O que, que ele faz na USP? Sábado de manhã. Sábado de manhã, o que, que acontece na USP? As pessoas vão lá para praticar esportes. Ele é um potencial para um anunciante de esportes. Então, o que, que serve a geolocalização hoje? Ela vai monetizar muito, vai levar muita informação. Quando você começa a cruzar ela com outros bancos de dados, hoje todos os bancos de dados estão abertos. É um LinkedIn que você pode pegar a informação daquela pessoa. É um Foursquare, é um Facebook, é um Twitter. O que, que o Apontador fez agora também? Ele integrou a base de dados dele e ele deu para o Twitter. O Twitter Places, que hoje está disponível. Você fazer um tweet baseado em geolocalização é a base do Apontador que está atrás. A gente está unificando essa informação. O mapa do Google e a informação de trânsito que está no Google vem do Apontador. Os pontos de interesse que estão dentro dos navegadores Nokia gratuito é do Apontador. A gente está coletando informação de tudo quanto é lugar. Para quê? Para mexer com o comportamento das pessoas e aumentar o nível de recomendação. O que, que a gente está chegando no mercado de geolocalização é a maturação que chegou o mercado de e-commerce. É você entrar numa Amazon sem saber o que você quer, você ser impactado por produtos que você gosta e agora ela liga junto com o Facebook e você sabe que seu amigo também gosta daquele produto. Ele vai lá e deixa uma avaliação, ele deixa uma recomendação daquele produto que agrega muito valor para você. Qual que é a visão do futuro? É a realidade aumentada. Esse daí é a próxima interface do futuro. É você apontar uma câmera ou você olhar através do vidro do seu carro. É você ver os seus amigos próximos de você. Não só isso. Quando você começa a cruzar com outras tecnologias, vamos pensar reconhecimento de imagem. Quem entrou numa rede social e não foi tagueado numa foto? Reconheceram, uma pessoa colocou. Você vai conseguir, através da câmera, a tecnologia não é tão impossível. Você vê lá o videogame ali, o Kinect ali no canto, onde ele pega todo o seu movimento e te escaneia também. Uma câmera de celular vai ser capaz, daqui a um tempo, de filmar o seu rosto, cruzar com os bancos de dados abertos, saber onde você trabalhou, onde você trabalha, com quem você se relacionou, os locais que você trabalhou. Talvez você tenha alguma foto nua na internet. Vai estar lá. O banco, quando vocês pensam em privacidade, a empresa de cartão de crédito sabe tudo o que você fez no passado, no presente e prevê o seu futuro. Se você pega uma editora de revista, a maior delas, tem um cadastro de mais de 70 milhões de endereços de todos vocês, sabe onde vocês moram. Então a privacidade, você dizer por onde você passou, é a mesma coisa que você navegar na internet. O cookie está te mapeando para te trazer algo relevante no futuro, seja uma publicidade, seja uma recomendação, quando você volta a utilizar aquele serviço. A geolocalização está aí, não tem como fugir. Quando a gente fala em base instalada de celulares, 4 milhões de smartphones numa base de 200 milhões. 4 milhões de assinantes é o que tem um país na Holanda. A gente tem uma população target já hoje, que é considerado um país na Europa. Então, vamos ficar atento. Confiem nos serviços que estão por trás disso. Eles não são intrusivos na maioria das vezes. Eles estão muito mais coletando informações anônimas como um cookie.
E essa base de dados, você perde a privacidade se ela é vendida, mas não é vendida. É que nem a Amazon, que nem o Google, que mapeia você, todos os sites que você navega, porque o Google Analytics está lá. É o quê? É melhorar o serviço baseado no seu comportamento e te dar recomendações relevantes em outros serviços, restaurantes, amigos que você pode conhecer e que estão ao redor de você. A informação de trânsito, sabendo que você sai às 5 horas, que o melhor horário de você ir para o aeroporto agora é sai agora que você vai ganhar 20, 30 minutos. Então, a informação da localização vai ser muito útil nesse futuro. Obrigado. Muito bom. Bom, foi uma apavorada geral, né? Quer dizer, basicamente, privacidade é mito, considerando que você usa cartão de crédito, privacidade é mito, considerando que você usa celular, privacidade é mito, considerando que você acessa a web, e privacidade é mito, considerando que você, alguma vez na vida, recebeu no seu endereço uma revista de alguma editora. Ora, eu lembro uma história muito tempo atrás, quando eu ouço isso, e o que ele falou para amarrar isso foi muito bacana, porque isso poderia ter sido falado da forma mais catastrófica possível, e não foi, muito pelo contrário. Confie nos serviços. Eu lembro há um tempo atrás, imagina, é muito, muito tempo atrás, né? Eu sou 4 anos mais novo que a mãe do nosso amiguinho aqui. Mas assim, há muito tempo atrás, em 1995, comprada a antiga Amazon Books ou da CDNow, que eram as empresas que vendiam coisas pela internet. CDNow era uma empresa que vendia CDs, depois foi comprada pela Amazon. CD é aquele negócio que toca música que não era MP3. E assim, eu comprava aquilo e pagava com cartão de crédito. E as pessoas falavam, mas você não tem medo do seu cartão de crédito ser roubado pela firma? Na época, lembra? Cartão de crédito, você colocava na maquininha, o cara fazia flect. Tirava um papel com cópia e você assinava. Aí perguntava assim, você não tem medo de dar seu cartão de crédito para essa firma americana? Falei, não, eu tenho medo de dar meu cartão de crédito para o frentista, para o garçom, para ligar para um serviço qualquer para comprar alguma coisa e dar o número do meu cartão de crédito. Porque qualquer profissional de má fé no meio do caminho poderia tranquilamente anotar o número. Quando você, num restaurante, dava o cartão do crédito para o garçom e ele levava até o caixa, ele poderia tranquilamente anotar o seu número frente verso código de segurança, o diabo, e for comprar qualquer coisa que ele quisesse online. E quantas vezes isso aconteceu? Zero. Qual é o medo? Na época, imagina, quando a Amazon ainda era Amazon Books, o medo que eu tinha da Amazon roubar o meu cartão de crédito era nulo. Por quê? Porque se alguém, se corresse a notícia que a Amazon estava usando o dado do meu cartão de crédito, eu conseguiria meu dinheiro de volta da Visa, mas a Amazon nunca conseguiria mais montar um negócio, ela quebraria. As empresas estão muito mais preocupadas com a segurança dos dados do que os próprios usuários. Então, sim, todo mundo sabe onde você está, todo mundo sabe o que, que você faz e quanto tempo você passou lá. Se você lê um livro tipo Super Crunchers, você sabe, por exemplo, que empresas de cartão de crédito sabem até se você está para se divorciar. Porque se você está para se divorciar, para eles é uma baita dor de cabeça, porque alguém vai gastar menos, alguém vai ficar sem grana porque vai pagar pensão e alguém vai perder um cartão adicional. Então, eles sabem e eles se protegem contra o seu divórcio. Então, agora, o que há de ruim nisso? Nada, até porque é inevitável. Então, como já dizia a nossa ministra do Turismo, né, relaxe, goze, mais ou menos. Saiba, compreenda o que é possível tirar disso e tente aproveitar o melhor. Nós vimos aqui um panorama muito bacana que mostra o que está sendo feito hoje, que provavelmente você não faz, seu cliente certamente não faz. O que está sendo feito que é ainda uma tendência hoje, mas que daqui a 2, 3, 5, 6 meses vai ser tão óbvio e básico quanto usar o Twitter. E o que pode ser feito amanhã, ou o que pode ser feito em termos de infraestrutura, que também daqui a 6 meses vai ser básico. Se esse painel foi bem sucedido, eu espero muito que daqui a 6 meses vocês revejam o que foi dito aqui e digam, nossa, que básico, é ótimo, significa que vocês evoluíram. Se daqui a 6 meses vocês ouvirem o que foi dito aqui e disserem, nossa, quanta coisa nova, significa que quem não evoluiu foi vocês. A nossa função aqui foi extremamente didática, por isso que a gente fez esse formato. Mas a única ideia é que a melhor forma de desenvolvimento, a melhor forma de ganhar dinheiro, a melhor forma de autoajuda, enfim, é a autoconsciência. A hora que você sabe efetivamente quem você é, o que você faz, aonde você está e por que você faz isso, bom, aí você consegue fazer o que você bem entender. E normalmente você vai se dar muito bem.
Então, para encerrar, eu queria pedir umas palmas gerais e quem tiver perguntas, por favor, fazê-las. Som. A gente tem desenvolvedores aqui? O apontador tem a API dele, api.apontador.com. Tá? Quem que tiver vontade de desenvolver um Foursquare ou desenvolver qualquer coisa semelhante com a API que você tem lá, você tem a possibilidade de fazer isso. Tá? Desenvolvendo, apresenta para a gente. Se for um projeto legal, vem fazer parte do nosso time. A gente está portas abertas buscando novos talentos. A empresa, ano passado, cresceu de 87 para 130 pessoas. E a gente está buscando bons desenvolvedores ainda. Obrigado, gente. Olá, sou desenvolvedor, até levantei a mão aqui, soltar uma questão aqui, se tem espaço para geolocalização com uma capilaridade maior, por exemplo, o que eu reparei aqui, às vezes eu converso com uma pessoa no Twitter, outros canais, ah, cadê você? Estou ali do lado do gabinete roxo, na frente da caixa de som, ou estou vendo na Red Bull, onde é que você está? Um espaço que teria aqui, por exemplo, você teria... um QR Code em cada ponte de rede, a pessoa tira uma foto com o celular ou digita o número e eu sei onde está aqui, porque as mesas não são nem numeradas, né? Eu poderia saber onde as pessoas estão, onde tem um grupo maior de desenvolvedores Ruby, onde está o pessoal de Java, desde que desse algum profile de quem é a pessoa e onde ela está no momento. Você acha que tem espaço para esse tipo de coisa? Sim. E até tem um exemplo ali que vocês veem ali atrás ali do daquele caixa de som, tem uma caixinha piscando. Aquela tecnologia se chama RFID. Você passa um cartão, você sabe que tal pessoa passou em determinado local. É uma das formas de você localizar indoor. Você consegue fazer esse tipo de coisa. Quanto à informação de Twitter, ela é muito relevante. Por quê? Isso daí foi feito com Flickr, com fotos de alta guiada no passado, e hoje você faz com Twitter. Você consegue pegar locais por tendência. Por exemplo, eu morava ali na região da Vila Olímpia, começou a pipocar, porque eu faço os algoritmos de ficar monitorando o que as pessoas estão falando próximo. Que pipocar um monte de coisa do Jockey. Aí você começa a ver, tem um show no Jockey, tais pessoas estão lá e o que elas estão falando sobre isso. Se você começar a monitorar hashtags de interesse junto com localização, você consegue ver onde as pessoas estão agrupadas, as tribos. Isso é uma tendência de futuro, é você saber onde pessoas como você... estão se conglomerando, onde elas vão daqui para lá e depois daqui vão para lá. Isso daí é o futuro. É a gente dizer onde é que estão agrupadas as tribos. Hey, tudo bom? Eu sou o Luiz Leão. Sou do SMS Blog e estou com a Plantão, com o esquema das caixinhas. Eu fico me perguntando, porque a minha experiência com desenvolvimento para aplicação, igual esse Mesh Blog, teve um puta de uma repercussão, já passou de 1.700.000 mensagens recebidas em 4 PDAs, mas eu tive um grande problema com as operadoras. Então, a gente sabe que a tecnologia GSM já permite fazer geolocalização. E tem tanto problema no Brasil, igual o que está acontecendo no Rio, também está acontecendo no sul de Minas, de pessoas que tentam encontrar umas às outras, e a questão social acho que é muito mais fundamentada na geolocalização, de tentar não só localizar ajuda, mas também fornecer ajuda, de ter inteligência nessa logística. E eu fico me perguntando como é que fica a questão, se isso é um problema de regulamentação e o que a gente pode fazer. Quer dizer, falaram sobre também a tecnologia Bluetooth pode ser usado também passivamente, todo mundo deixa o Bluetooth ativo hoje, ninguém sabe, alguns porque não sabem, porque desconhecem, mas isso também seria uma forma de tentar fazer esse esquema de localização de forma passiva, sem o usuário saber diretamente, né? Então, como vocês veem, como chegar nas operadoras ou como chegar no governo para que tenha alguma forma, da mesma forma que acontece nos Estados Unidos. Hoje tem API de, por exemplo, Twilio, que se eu quiser um número de Nova York 0800 agora, eu posso entrar ali, cadastrar e criar, e poder fazer um sistema em cima disso. E aí, creio que vocês dessem um apanhado geral, por favor.
Olha, a gente já tentou fazer várias coisas utilizando a informação das operadoras. E realmente essa informação ela ainda é bloqueada aqui no Brasil. Eu acredito que para o futuro, ou seja, quando eu falo futuro, seria num prazo de 3, 5, 7 anos que venha a ser liberado tal informação, até mesmo porque tem vários países que liberam a informação. Agora, a questão é o seguinte, as operadoras elas têm um movimento, em algumas delas, de criar um grande CRM, uma grande base de dados, de forma que você consiga manipular essa informação e utilizar essa informação. Então, quer dizer, isso ainda está em processo de desenvolvimento. Isso é uma coisa interna das operadoras e que dificilmente seria um terceiro utilizando esse tipo de informação, entendeu? Então, eu não sei se tem regulamentação em termos de LBS, tá? Que é Location-Based Service, mas eu acredito que falta ainda alguma parte técnica para liberar o serviço para o Brasil. A gente já tentou fazer serviços baseados no consumo, ou seja, eu sei que você acabou de gastar X porque você estava aqui, ou seja, eu consigo, baseado em informações dos seus dados passados, mas para poder processar esse tipo de informação é um volume, uma massa de dados tão grande que inviabiliza a capacidade de segmentar e de qualificar essas pessoas baseado em localização. Mas acredito que seja a tendência. A informação já está lá, isso que é o mais interessante, né? Você já tem algumas operadoras que até disponibilizam o histórico das pessoas circular no portal, antena, portal, estação, rádio base, e te disponibiliza, cruza isso com o celular da pessoa, você pode disparar SMS. Tem muitas já aplicações baseadas em LBS também. É só a questão das operadoras abrirem isso, né? Então, hoje elas têm aplicações várias próprias, né, para monitoramento e tudo mais, muitas mais corporativas do que para o usuário final, mas eu acho que vai ser até mais rápido, viu, Fê? Eu acho que a informação está lá, é só, na verdade, começar a se entender muito mais aplicações e funções, não sem custa, mas você vai cobrar, alguém vai pagar, né? Em telefonia não tem jeito, né? Infelizmente, alguém paga a conta, ou é o consumidor ou é uma empresa, não tem jeito. E eu acho legítimo porque nego enfiou bilhões e bilhões para popularizar o uso e o acesso à telefonia. Então, acho legítimo. Então, em breve, eu acho mais rápido até do que isso, a gente vai ter isso aberto quando tiver modelo de negócio. Ou o usuário paga, ou a marca patrocina. A gente tentou fazer isso em 2001 com a BCP. Tudo isso daí é baseado em plataforma. Você precisa ter uma plataforma integrada na rede da operadora de celular. Para você cobrir, vamos pensar, uma região de São Paulo, é coisa de uma plataforma de 2, 3 milhões de uma Ericsson. Uma região pequena de São Paulo de teste. Então, para ela ampliar isso a nível nacional é muito caro. O que, que você tem que monitorar num serviço de rede? Ela tem muita troca de mensagens com a rede. Por exemplo, o telefone, alguém atendeu, alguém está discando, alguém mudou de rede, alguém enviou um CMS, alguém fez isso. Se ela parar cada um dessas mensagens, começar a pegar essa localização e passar, ela vai lotar o tráfego da rede dela. Nos Estados Unidos isso aconteceu com o I-911, porque o governo entrou com essa informação lá e obrigou elas a fornecerem isso em tempo real, para a segurança. Mas o mercado consumidor só explodiu quando a Apple e o Google compraram a briga contra as operadoras e distribuíram isso daí gratuitamente. Como é que é levantada essa informação hoje? Você tem o mesmo carro que faz o Street View tirando foto, ele está começando, escutando todas as antenas de Wi-Fi, antenas de celulares e vinculando a posição daquele veículo. Então você faz um dicionário de dados e usa quando você identifica aquela célula. Se a operadora quiser, ela embaralha e muda tudo isso de novo, mas não é de interesse dela nesse momento. O poder está na mão da operadora, mas ela não tem condição hoje de distribuir essa informação por custo e por legislação no impondo, mas já tem disponível através de outros players. Boa tarde, me chamo Francesco. Eu queria saber como está indo as coisas aqui no Brasil em relação a Open Maps, ou em geral a movimentos de dados geolocalizados abertos, e como isso está funcionando também, se está funcionando com a ajuda do governo. Eu posso falar sobre as comunidades de Open Maps no Brasil. Ela é bem legal, assim. Hoje a gente tem três frentes muito fortes. Uma que começou com o pessoal do Wikicrimes,
baseada também em geolocalização. Eles usam basicamente o Google, onde você faz, né, check-ins onde você foi assaltado. Você chega lá e fala onde foi assaltado. Tem o pessoal que começou um pouquinho atrás para fazer mapeamento no Brasil antes dos GPS entrarem oficialmente. Já tinha uma comunidade muito forte. Já tinha uma comunidade muito forte com mapeamento. E agora, hoje, o dispositivo móvel, os aplicativos de iPhone, BlackBerry, Android, permitem isso com a maior facilidade, né? Saiu, eu acho que uma semana atrás, um aplicativo para iPhone, que é um baseado, para variar, no Google Maps, onde você recria as rotas, né? Então, você, uma coisa hoje no Google que ainda não tem, que é legal, que você acaba... Vou ficar de pé. Que você ainda sofre, eu preciso uma rota de múltiplos pontos. Como que eu faço para sair? Eu vou na Paulista, depois eu quero ir no Itaim e depois voltar para Alphaville. Qual que é o caminho mais rápido? Qual é a tecnologia, qual rota que eu posso fazer para otimizar meu tempo? Isso não tem. E com esse aplicativozinho de iPhone, você consegue fazer isso através das pessoas. Aí elas vão fazendo o check-in, abrem o aplicativo, vê onde que está a rota e como seria o melhor. Eu acho que o problema é comigo. O problema é comigo. Não é... Vamos pra cá. Então, assim, o que acontece é que cada dia mais tem espaço para essas coisas colaborativas. A parte do governo é sempre complicada, eu vou ser sincero, eu não sei se o pessoal está apoiando ou não. Né? Não tem muito ou não. Mas uma coisa que é interessante, no Rio a gente teve um outro evento que a gente participou, esse Wikicrimes, estava fazendo geocode dos morros, cara. Lá no Morro do Alemão já tinham 6 pessoas com celular, porque como não podia ter uma infra muito grande, eles iam localizando, fazendo a localização, batia fotinho, escrevia aqui a padaria do seu Manuel, fica na quebrada tal, na rampa tal, na escadaria, e aonde alguém foi assaltado. Então a tendência é que isso evolui cada vez mais. E outra coisa legal é sempre ter aquela base toda, né, que a gente consiga juntar todas as informações num lugar só, para todo mundo consultar, para não ter o negócio de dados duplicados. Então daqui a pouco vai virar uma grande zona, né? Então precisa de alguém para organizar isso e rápido. Do governo você não tem nada. Tudo é iniciativa privada ou essas iniciativas.org. Tá? O governo, quando a gente começou em 2000, não tinha nem os players internacionais fornecedores de mapa aqui no Brasil. A gente teve que pegar 500 pessoas pós os censos do IBGE e colocar rua a rua para ver numeração, número de vias, velocidade. Esse tipo de projeto, que nem o Open Maps, é muito bacana porque as pessoas estão fazendo isso. Para você entender o nível de organização que tem numa companhia de engenharia de tráfego, o engenheiro tem autonomia em pequenas vias locais de preencher um formulário, pegar uma placa, ir lá, colocar no dia seguinte, aquela lá é mão única, aquela rua a partir de amanhã. Isso daí não é uma informação centralizada. Se não tiver a iniciativa privada atualizando e dados colaborativos atualizando isso, a gente não consegue manter. Mais alguém? Uma coisa que eu acho extremamente preocupante é a questão de segurança. Vocês estão falando em crimes, etc. Eu vejo que o que foi colocado aqui tanto serve para facilitar, talvez, rotas e tal, resolução de crimes, mas também se cair em outras mãos, mapear onde é que é o trânsito dele, que vai todos os dias para a USP, onde é que eu posso interpelar ele em algum lugar e assim por diante. Como é que vocês veem essa questão em relação à segurança? Primeiro, a informação, ninguém é obrigado a informar, né? A gente, isso daí está na mão do usuário. Se você entrar num aplicativo de iPhone, ele pergunta para você duas vezes, você quer disponibilizar sua localização com essa aplicação? Então vai muito da credibilidade da empresa que está por trás. Assim como você fornece sua informação de cartão de crédito para algumas empresas através do comércio eletrônico, você está fornecendo a sua localização, mesmo que anônima, para outras. Então não tem como fugir disso daí. Está na mão do usuário e da credibilidade da empresa. Esses bancos de dados, com certeza, logo logo vai ser ataque de hackers para ficar mostrando onde você está, abrindo essa informação. Assim como eles tentam buscar cartão de crédito. Então você tem que também, quem mexe com dados de localização, de movimentação de pessoas, tem que ter uma infraestrutura e uma equipe de segurança boa para cuidar dessa informação.
Eu acho também um ponto que a gente tem que levantar e voltar para o ambiente web é que a questão da informação, se a gente até comparar o próprio Facebook, a gente muda o conceito do que é seguro e do que não é necessariamente tão seguro, mas que você aceita. Então, Facebook, se você olhar a sua rede, você não tem só amigos. Você tem amigos conhecidos, amigos dos amigos, afins, profissionais, colegas e tudo. E você compartilha, eu acredito, com todos, a foto da sua família, a foto dos seus amigos, do seu cachorro, da sua sobrinha, da sua filha. Então, quer dizer, o que você fez exatamente ontem ou o que você está fazendo? Então, quer dizer, isso também é um tema de segurança. Se você opta em abrir isso e expor isso de uma forma, vamos dizer, mais ingênua, é a mesma consciência que você deve levar para o celular. Assim, para mim, o importante é saber usar a ferramenta. Você não pode entregar uma ferramenta na mão de qualquer um. Eu nunca entregaria um canivete na mão de uma criança. É a mesma coisa de uma informação de localização. Você tem que saber usar. Primeiro de tudo, assim, os conselhos que eu dou. Não precisa ser o mais popular. Não tenha 1 milhão de amigos. Tenha os seus verdadeiros amigos. Primeira coisa. Não coloque a localização da tua casa ou um lugar que você vai com frequência. Ah, eu vou todo dia almoçar num restaurante. Evita isso. Tá? É assim, é saber usar uma ferramenta que é muito legal, igual as redes sociais. Adoro o Facebook, gostava do Orkut, tenho certeza absoluta que vão nascer mais 50 ainda. A gente vai passar essas redes sociais assim, uma atrás da outra. E todo mundo usa, é saber usar com cuidado, lógico que tem os seus perigos. Hoje em dia, até uma vez a gente falando lá da Wikicrimes, o pessoal fala assim, mas o crime cada vez é mais organizado. É mais organizado e vai ser mais informatizado também. Então, daqui a pouco, eles não vão querer nem ter contato físico, eles vão estar mais preocupados com a tua conta no banco, igual é hoje. Eu quero fraudar cartão de crédito e entre outras coisas. Então, é saber usar a ferramenta direito. Com cuidado, orientar. Se você tem um pouco mais de conhecimento, orientar o teu amigo e falar, pô, cara, evita, ó, você fez check-in na porta da tua casa, não é legal. Então, e realmente usar em locais que tenham maior concentração de pessoas e que não digam nunca seu dia a dia. Uma outra coisa que eu evito é assim, evitar o dia a dia, a rotina. Então, muda sempre um pouquinho. Mas, fora isso, é super seguro. Você acaba encontrando amigos, encontra lugares, encontra pessoas. É bem legal. Só para complementar esse negócio de segurança, um dos maiores hackers que teve da era de tecnologia e internet, a forma que ele hackeava não era invadindo computadores, era hacker social. Ele ligava para a secretária do presidente, dizia que sabia que ele estava viajando, pedia o acesso daquele servidor, aquele acesso dele, porque ele precisava resolver um problema, as coisas estavam caídas. Através de hacker social, induzindo pessoas, conversando com outras, ele conseguia informações muito privilegiadas. Deixa eu só... Já que citaram até McLuhan aqui, deixa eu citar uma figura bastante importante, um filósofo muito importante nesse ambiente aqui, Peter Parker, o Homem-Aranha, já dizia que grandes poderes demandam grandes responsabilidades. Hoje, muita gente usa o mundo online do jeito que aqueles gigantes de academia, com um bíceps maior que o meu pescoço, usam os músculos, né? Quer dizer, com muito poder e nenhum critério. Então, é ridículo, é patético, mas assim, você pergunta para o cara, olha, coisa besta, por exemplo, como você... Por que você dá o check-in o tempo todo? E por que você dá o check-in e você mostra a sua rotina ali no Foursquare? Você está querendo o quê? Sabe? Você está querendo aqui, mesmo que você tuitasse falando assim, tô indo com um notebook de $15 mil no metrô Jabaquara e daí vou caminhar a pé até a Campus Party, espero não ser assaltado. E você é o Ednei, tem 150 bilhões de seguidores. Tipo, você é trouxa ou o quê? Então a questão maior é... Cara, você tem um poder muito grande com o mundo online hoje. Esse poder demanda critério, sabe? É uma pergunta que normalmente fazem pais de família, que bem ou mal, né? Eu tenho idade para ser pai de marmanjo desse tamanho, né? Essa é uma outra história. Mas assim, um monte de gente pergunta, o que eu faço com meus filhos usando mídia social? O que eu faço com minha filha, tá com 12, 13, 14 anos? A resposta que eu dou é básica e vale para vocês também. É a mesma coisa que você faz com sexo, sabe? Se você tratar como um tabu, se você disser não fale disso, se você achar que é uma coisa que não deve ser abordada, você vai fazer merda. Se você, pelo contrário, achar que é o máximo, for para um gigantesco bunda lelê, você vai terminar com uma DST, um filho ou ambos. Qual é a ideia geral? A ideia é tenha noção. É bacana? É muito bacana.
Pode ser uma merda, você não faz ideia como. Agora, quase todas as coisas, quase todas as tecnologias que a gente usa, de um automóvel a um celular, elas normalmente são tecnologias que têm uma curva de aprendizado lenta, e junto com essa curva de aprendizado vem o amadurecimento. O digital tem o problema de ser rápido demais. E quando você cresce rápido demais, pode ser que também, como gigante de academia, você fica comendo mega massa, fica enorme, e daí você para de fazer musculação e fica gordo, bonito. Então, a ideia básica que serve para os seus clientes e para qualquer terrorista que tenha terrorismo com algum terror, é dizer assim, cara, tenha noção, é como sexo, sabe? Se mal usado, é uma merda. É água, e se for mal usada, mata. Oi. Oi, boa tarde. Meu nome é Igor, eu sou estudante de design e gosto muito de marketing também. Digo marketing pelo engajamento. E a gente vê bastante nessa questão mais futurista, tá? Tanto em filmes como Minority Report, Zeitgeist, que eles mostram a gente sendo bombardeado com spams de todos os tipos. Por onde você está, por onde você passa, é tudo direcionado para a sua pessoa. Vocês não acham que daqui para frente vai chegar um ponto que as pessoas não vão conseguir se isolar desse bombardeio que vai chegar nas pessoas? Oi, deixa eu ajudar aqui, já que eu gosto muito de marketing também, como você. Mas é o seguinte, na verdade, uma coisa nunca vai envelhecer, que é a boa prática de marketing, né? Se a Vivo, a Telefônica ou o IG, as marcas que eu vi por aqui, ficarem te bombardeando 10 vezes por dia, você vai ter uma rejeição tamanha a essa marca que você vai ter um problema muito grande, né? Então, obviamente, tem que tomar muito cuidado com a privacidade, óbvio. Mas a boa prática de marketing depende do meio, né? A boa prática de marketing é uma prática que a empresa tem que adotar para falar com o seu consumidor. E pensando no nosso mundo aqui dos três, né, você também agora cada vez mais, mas o mundo da mobilidade, celular, telefonia, existe essa preocupação muito grande, não é? Puta, vou começar a receber SMS todo dia, a cada segundo, de marcas e tudo mais. No limite, existe essa possibilidade. Ontem eu recebi 2 SMS de 2 lojas que eu tinha feito compra e deixado o meu celular, não sei porquê. Isso foi feito sem autorização de operadora, sem minha autorização e tudo mais. A grande vantagem do mundo digital é que, por ser digital, tudo se mede, tudo se controla e tudo se consegue chegar mais facilmente à origem daquele spam. Então, se você consegue achar mais facilmente a origem do spam, principalmente em telefonia celular, que redes são fechadas, cujos donos são as operadoras, a tendência é que você consiga ter também, sempre correndo atrás do rabo, óbvio, mas você consiga também coibir os abusos. E outra coisa que a gente pode aproveitar é que hoje todo mundo tem voz, né? Hoje você tem voz, eu tenho voz. Hoje, se você não está feliz com alguma coisa, você coloca no Twitter, e se a empresa realmente está preocupada com o usuário, ela escuta. Então, assim, spam vai ter, são épocas. Tem época que você recebe mais, tem época que você recebe menos, mas sempre vai existir. E quando você não está feliz, bota a boca no mundo mesmo, reclama. Vai lá no Twitter e fala, pô, olha, eu recebi SMS, recebi mala direta, não aguento mais, e por aí vai. Spam a gente sempre vai ter um pouco, e é só saber reclamar e saber para quem você vai dar sua informação para que evite isso. Acabou? Gente, sensacional. Então, nós conseguimos terminar um debate nesse nível de conteúdo com 5 minutos de adiantamento. Agora vocês podem curtir felizmente a chuva lá fora ou, se tiverem um dedo de juízo, verem uma coisa bacana que está rolando de alguma coisa ali. Não, tá rolando um debate bacana de lan houses ali, que eu acho que vale a pena seguir, ou então trocar uma ideia, conversar entre vocês e tal, só não saiam que tá chovendo cântaros lá fora. Queria de novo agradecer a todos vocês aqui, agradecer essa plateia sensacional, e lembrem-se, vocês têm como lição de casa a obrigação de achar o que a gente falou hoje aqui, um monte de manezada daqui a 6 meses, senão você não evoluiu nada. Muito obrigado a todos.